Vamos começar o programa, que hoje é um programa completamente diferente. Completamente diferente, e vocês vão entender por quê. Porque eu vou contar aqui, na companhia dele, a biografia de um sujeito muito importante na minha vida, na vida do Brasil inteiro. Realizou um milagre fantástico na história cultural do Brasil. E eu acompanho a vida dele praticamente desde que ele começou. É uma das mais antigas amizades da minha vida. Ele chama Maurício de Souza. Pá! Maurício de Souza, que coisa fantástica, hein? Olha quanta coisa aconteceu nesses 50 anos na sua vida. Aí está o Maurício de Souza, criador desse universo que faz parte da história contemporânea do Brasil. Tem também as coisas didáticas que o Maurício faz, que as pessoas encomendam, escola, institutos, tudo, é muita coisa didática, inclusive para o mundo inteiro. Essa aqui é uma história, né? É, isso eu dou. Conta a história da descoberta da América para uma revista do Vietnã. É uma coisa impressionante. Maurício, vamos começar a contar. Maurício de Souza nasceu em... Santa Isabel. O que é isso? Mogi das Cruzes, velho. Não, nasci em Santa Isabel, uma cidade pequena, perto de Mogi das Cruzes. Minha família viajou para Santa Isabel. Nasci lá. Ela chegou a morar em Santa Isabel? Lá ela ficou uns tempos lá, até eu ficar taludinho e poder mudar para Mogi das Cruzes, onde eu me criei. Você já desenhava na infância e o tempo todo, obsessivamente, naturalmente? Eu me lembro da infância desenhando, pintando, rabiscando. Uhum. Papai era poeta, ele tinha uns livros, uns cadernos de poesia muito bonitos. Uhum. Eu adorava, quando ele saía, pegar o caderno dele e ilustrar as poesias dele. Ilustrar daquele jeito, estragando o caderno dele. Né? Daí o meu pai, muito sabido, olhou e falou: ah, você gosta disso? Uhum. Saiu, comprou um caderno igual ao dele, lápis, tudo mais, e me deu. Falou: esse aqui é seu, esse aqui é meu. Uhum. Agora você usa o seu. Então não brigou, e me deu carta branca para continuar rabiscando e desenhando. Mas o mais engraçado, Maurício, é que a história do seu pai é muito parecida com a história do meu pai. E da minha mãe também. Minha mãe deixava eu desenhar onde eu quisesse. Mas você não começou profissionalmente como desenhista, você foi ser repórter, né? Eu resolvi procurar um local para trabalhar no desenho que eu queria. Fui para São Paulo, monta de desenho debaixo do braço, mostrei lá para um chefe de arte do jornal Folha de São Paulo, né? Ele olhou o meu material. Olha, menino, faz outra coisa na vida. Desenho não dá futuro para ninguém, não dá dinheiro. Faz outra coisa. O mundo caiu para mim. Porque eu achava que... Todo mundo falava que eu desenhava. Minha mãe, meu pai, minha avó, minha namoradinha, meus colegas de escola, todo mundo. É. E o rapaz fala: desista. Desista, o repórter. Eu tive esse cara também, Maurício. Que coisa impressionante, né? Meu filho, vai fazer outra coisa, vai. E aí... Bem, na Folha, quando eu estava saindo da sala de arte, eu passei pela redação, tinha um jornalista chamado Cartacho, me viu passando, devia estar com uma cara de desesperado, de suicida, candidato a suicídio, né? Ele falou: o que houve, menino? Daí eu choraminguei para ele, contei a historinha, né? Ele olhou meu desenho e falou: olha, você desenha, mas você precisa aperfeiçoar, precisa melhorar, precisa apresentar melhor. Daí ele falou: mas espera aí, você deve estar precisando de trabalhar, ganhar dinheirinho? Tem uma vaga aqui de copy desk, vai fazendo amizade aqui, enquanto isso, aperfeiçoa seus desenhos e depois volta para mostrar o desenho para tentar vender o peixe. Entrei, comecei a trabalhar durante alguns tempos, daí houve uma vaga na reportagem policial, ele veio me falar: olha, tem uma vaga, paga mais, você sabe escrever, entra na reportagem, faz mais amizade, network, né? Entrei, só que para um menino de 18, 19 anos, reportagem policial é um mundo novo. Falava: puxa vida, eu vou virar um super-herói. Comprei uma capa e um chapéu de detetive americano, voltei para a redação fantasiado. Mas aí começou a ficar meio perigoso. Eu tinha cada vez que mergulhar mais no mundo do crime. Não era aquilo que eu queria. Eu queria desenhar, eu queria fazer historinha, né?